Misericórdia. Assaltaram o padre. Ninguém tem paz aqui não, meu filho. Não respeitaram nem o padre, rapaz. Assaltaram o padre. Misericórdia. É, tem imagem aí. Quer ver? Solta aqui a imagem. Olha a imagem agora na tela da audiência aqui do Patrulha. Isso, tira o apresentador do ar. Muito bem, minha produção. Olha isso aqui, ó. Levaram o carro do padre. Ei, meu povo. Ei, socorro. Cadê a polícia? O povo pedindo polícia, pedindo proteção. Situação tá difícil aqui em Natal, viu? É uma ocorrência aqui atrás da outra, meu amigo. Situação tá difícil. A coisa tá preta. Ainda tem gente que duvida, viu? Olha aí, ó. Levaram o carro do padre, meu filho. Não respeitam nem o padre aqui em Natal. Misericórdia. Não estão respeitando ninguém. E olha que a polícia não para de trabalhar. A polícia não para, né? Mas os assaltos continuam. Levaram o carro do padre. Daqui a pouco nós temos essa reportagem, não é isso? Daqui a pouco nós temos essa reportagem, tá? É, rapaz. Agora. Ei, atenção. Atenção, Vanessa Florencio já está na Avenida São João. É na Rua São João, é isso? Rua São João. Atenção, na Rua São João. Vanessa Florencio, eu quero conversar com você agora ao vivo. Ô, Vanessa, assaltaram o padre também aqui em Natal. Que é isso? Boa tarde, Vanessa. Me conta aí. Oi, Mário, boa tarde para você, para todos que acompanham o Patrulha. Nem o padre está escapando da ação dos criminosos, né? Esse assalto aconteceu ontem à noite, por volta das 10h30 da noite, quando dois criminosos abordaram o padre justamente aqui nessa rua, né? Bem próximo aqui à paróquia, né? A igreja São João Batista, onde ele é pároco aqui nessa igreja, e ele estava saindo justamente daqui para a casa paroquial, que fica a poucos metros aqui da igreja, quando ele foi aí abordado por dois criminosos. Viu? A ação foi registrada por câmeras de segurança que mostram o momento exato que os dois chegam, né, tranquilamente ali, abordam o padre, levam o carro, né, levam o veículo da vítima e todos os pertences, né? O padre Lucas ficou, claro, sem reação, né? Os bandidos fugiram e até agora não há paradeiro nem do veículo, dos pertences e muito menos aí desses criminosos, viu? A gente vai ouvir agora, né, o padre Lucas, que registrou aí, ele falou sobre essa ação, né, que esta noite fui vítima de um assalto, estando chegando na casa paroquial, levaram o carro e os pertences que estavam nele, mas eu estou bem, o emocional está abalado, mas Deus é mais importante, que eu estou com vida. E mais uma vez agradeço a Deus pela vida. Estou vivo pela tua graça, Senhor. Orem por mim. É, rapaz, tá vendo aí a palavra do padre aí? Agradecendo a Deus, né? Agradecendo a Deus, tá vendo? Levaram o carro do padre aí. Foi o padre Lucas, né? Padre Lucas, olha, esse é o momento que você vê exatamente os assaltantes, né? Na hora que ele chegou da igreja, pelas informações aí, ó, e aí levam o carro dele. O assalto acontecendo aqui em Natal, em todo lugar, isso às 22h23, e você viu a palavra do padre Lucas agradecendo a Deus, né? Pela vida, que é o mais importante, é a vida, com certeza absoluta, né? O mais importante é a vida, telespectador, minha amiga telespectadora, e você vê o momento, né? Olha aí, ó, ligaram o carro do padre, foram embora, na porta da igreja aqui em Natal, olha aí, ó. Ó, levaram o carro do padre. Olha que imagem impressionante. Aí você não pode fazer nada. O que é que o padre poderia fazer? Nada. Nada, nada, nada. É, tem até uma música de um padre que fala assim, nada, nada, nada. O padre não podia fazer nada, levaram o carro, assaltando. Um assaltante armado, coloca a arma na cabeça do padre, pega o carro e vai embora. E agora vamos aguardar o trabalho da polícia, né, para localizar esse carro aí e devolver ao padre. Vamos acompanhar, vamos ficar atentos, porque a qualquer momento, quem sabe aí, a gente pode ter informação que o carro do padre foi encontrado. Vamos torcer que aconteça isso, mas o mais importante é a vida da pessoa. O mais importante é a vida.